Em Porto Alegre, não temos mar, mas temos das piscinas mais bonitas do interior do país. A da Quinta da Saúde tem vista privilegiada para a montanha, um extenso relvado repleto de chapéus de palha e, claro, um bar super acolhedor para aproveitares a vista de copo na mão. Já a do Rengo, com uma bonita zona de piquenique rodeada de vegetação, é o lugar ideal para uma cartada de final de tarde, logo a seguir ao teu mergulho mais artístico. E se estás de visita a Alegrete, não deixes de dar um mergulho na encantadora piscina de Alegrete. Embora de dimensões mais reduzidas, a água sempre fresca é o melhor refúgio neste verão quente. Por fim, a de Ribeira de Niza, famosa pelo seu repuxo em vulgar, que não só o identifica, como fica incrível na tua foto de verão. Aqui, dás um mergulho e decides qual das outras piscinas irás visitar amanhã.